Era um cômodo, um incômodo, sujo como dragão de cômodo, úmido. Eu, homem da casa aos 6 anos, fogo no canto, todo TV em godo, pronto pro lodo. Tímido, porra, somos reis, mano. Olhos são eletrodos, sério e topo. Trombo corvos num cemitério de sonhos, graças a lei. Plano, troco de jogo, vendo. Roubo, pus a cabeça, prêmio, ingênuo. Colhi sorrisos e falei, vamos. É um novo tempo, momento pro novo. Ao sabor do vento, eu me movo pelo solo, onde reinamos, pondo pontos finais na dor, como Doril e a somos a luz do Senhor e pode crer. Tamo construindo, suponho não. Creio, meto a mão em meio à escuridão. Pronto, acertamos o nosso sorriso sereno. Hoje é um veneno pra quem trouxe tanto ódio. Pra onde deitamos? Quem costuma fingir onde eu sou? Às vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas eu sei que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. Que te faz? Consegue. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Chapa, você é o único representante do seu sonho na face da terra, irmão. Se isso não fizer você correr, chapa, eu não sei o que vai, moro? Eu sei. Cansa, quem morre é o fim do mês. Nossa grana ou nossa esperança. E o delírio é equilíbrio entre nosso martírio e a nossa fé. Foi foda contar migalha nos escombros. As lonas pretas esticadas, inchada no ombro. E nada vim, nada enfim recria. Sozinho, com a alma cheia de mágoa e as panelas vazias. Sonho imundo, só água na geladeira. E eu querendo salvar o mundo. No fundo é tipo David Blaine. A mãe assume, o pai some de costume. No máximo é um sobrenome. Eu sou o terror dos clones. Esses boy conhece Marx, nós conhece a fome. Então cerra os punhos, sorria. E jamais volte pra sua quebrada de mão e mente vazia. Às vezes não tem motivos pra seguir. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Mas eu sei que vai, que o sonho te traz coisas que te faz. Então levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda, vai, levanta e anda. Somos maior, nos basta. É o que nos basta, chapa. Jamais vamos acreditar em nós mesmos, certo? Somos maior. Levanta a cabeça, nos basta. Olha a serena, se quer. Volta pro ringue, guerreiro. Volta pro ringue. Não deixa ninguém tirar isso de você, certo? A rua é nós. Essa música foi composta por mim, Rael, Kay Salam e Beatnik. Ela foi feita de uma maneira bem curiosa, assim, porque o Beatnik e o Kay Salam, eles moram nos Estados Unidos, então eles enviaram um e-mail com essa base quando a gente estava produzindo um álbum, um EP, chamado Duzica Braba e a Revolução Silenciosa. Eu compus esse primeiro verso, fiquei refletindo sobre quem eu gostaria de convidar para cantar comigo essa canção. E o Rael sempre foi um cara muito próximo, assim, é um artista que eu admiro muito. Ele consegue colocar uma energia fascinante em tudo que ele faz. Então foi quase que involuntário, assim. O Rael foi o primeiro nome que surgiu. Quando eu liguei e mostrei a música para ele, ele falou, porra, tô dentro. Ele apareceu com esse refrão aí e a gente finalizou ela dessa maneira fantástica aí. Pô, foi a realização de um sonho, né? Tudo começou porque o Beatnik e o Kay Salam, eles descobriram que a gente tinha usado uma base deles sem pedir autorização. Então eles entraram em contato, a gente pensou que uns gringos iam processar a gente, que ia custar $200 mil, que nós ia para a cadeia, mas nada. Eles ligaram para a gente, conversaram, viram que a gente era uns artistas independentes. E aí eu falei, pô, já estamos em contato com os caras, não custa nada tentar. Eu falei, pô, e se nós fizéssemos uma música junto? E eles falaram, beleza. Vamos. Aí eu, não satisfeito, falei, e se a gente fizesse um disco inteiro junto? Aí você falou, demorou, a gente está pronto para isso. Aí a gente recebeu um convite para tocar num festival na Califórnia chamado Coachella. E fomos para lá e aproveitamos essa ida para os Estados Unidos para já dar um pulo em Nova York, conhecer eles e gravar
metade desse EP que foi feito lá. Foi uma viagem fascinante, né, para a gente, enquanto amante da cultura hip-hop, passear por lugares como o Bronx, o Queens, o Brooklyn, a própria Manhattan. Todos esses lugares que os grupos de rap de lá falam nas suas rimas, e de repente você está dentro daquele contexto ali, esbarrando em caras que fizeram essa cultura acontecer, para a gente foi fascinante. O meu último álbum, primeiro, né, também, se chama O Glorioso Retorno de Quem Nunca Esteve Aqui. Ele é o projeto dos sonhos, porque desde de quando eu me vejo fazendo música e desde quando eu comecei a rabiscar minhas primeiras rimas, eu sempre sonhei em poder produzir da maneira que eu gostaria, de ter a liberdade de, por exemplo, samplear um artista, mas também poder levar os músicos para dentro do estúdio e gravar aquilo ao vivo, sabe? Definir toda a harmonia, toda a instrumentação com base na poesia. E o Glorioso Retorno, ele é isso. Ele é o momento em que a gente conseguiu construir uma estrutura que possibilita levar os músicos que a gente gostaria de ter dentro do estúdio, sabe? Eu, particularmente, acredito que a música brasileira é muito rica, e esses últimos 100 anos que a gente tem de música gravada são um caldeirão imenso de influências. Então, a gente partiu de um lugar comum e bem conhecido, que é o rap, a cultura hip-hop, mas a gente queria mergulhar dentro de algumas coisas que faziam parte do imaginário do povo brasileiro, como o samba, o reggae, o forró, sabe? Essas coisas que passeiam pela nossa música e já são, como eu posso dizer, unanimidades, fazem parte da alma do brasileiro, e eu quis levar essas influências para dentro do álbum. Minha primeira experiência dentro de um estúdio foi engraçada, porque eu era muito radical, né? Na época eu tinha uma parada de... Eu só escutava rap, e de repente me convidaram para ir para um estúdio para fazer parte de um projeto que ia ser a trilha de um desenho animado. Um amigo meu me arrumou essa oportunidade. E chegando lá, eu olhei para a cara dos caras e achei que todos eles tinham cara de playboy. Aí eu não falava com ninguém. E eu ficava quieto dentro do estúdio, os caras apertavam o rec e falavam gravando. E eu ficava olhando feio pra todos os caras, assim, e falando, mano, esses boy aí tá querendo roubar meu rap, tá ligado? E tipo, foram esses caras, inclusive um desses caras que tava no estúdio é o Felipe Vassão, que é o cara que produziu o Glorioso Retorno de Quem Nunca Esteve Aqui. E foram esses caras que me ensinaram a entender como funcionava a música, me ensinaram tudo que eu sei em termos de conhecimento de estúdio hoje. Então, Bruno Pompeu, Felipe Tichamen, Evandro Cavalcante, Arimateia, do Placa Luminosa, e o Felipe Vassão foram meus grandes mestres nessa primeira ocasião que eu pude ir para o estúdio e esbarrar neles ali. As mixtapes, elas foram um jeito rápido de... A gente precisava pagar a conta e mostrar que a gente estava fazendo uma música diferente, uma música nova, que o hip-hop no Brasil estava vivo, estava quente, como sempre foi. Então, a reflexão era qual é a maneira que a gente vai fazer para levar a música para os nossos irmãos. Às vezes você vai prensar um CD e o CD sai 3, 4 mil reais. Nenhum grupo de rap tem 4 mil reais para investir no seu sonho no primeiro momento. Então, a maneira que a gente arrumou foi pegar o cartão de crédito de um amigo emprestado, que foi o Bruno, ir num galpão lá em Santo André, pegar uma copiadora de CD que fazia 10 CD por vez, e fomos pro estúdio na casa do Felipe Tichamen, que tinha comprado alguns equipamentos e dava para gravar a voz na casa dele. Então gravei as vozes na casa dele, peguei instrumental com, porra, caras que são minha família mesmo, tipo Direi Nato PK, Nave, Dario, Projeto Nave. Esses caras, eles foram muito importantes e são muito importantes dentro da minha história. Então, eu faço questão de lembrar deles sempre, porque foi com essas instrumentais, com essa voz que eu gravei no Ticha, com a nossa máquina de fazer CD pirata, que eu gravei ali meus 10 CDzinhos por vez. Peguei um rolo de papel craft desse tamanho, assim, a gente pegou um rolo imenso, recortou alguns moldes, dobrou, colou uns envelopes, fez um carimbo escrito
Para quem já mordeu um cachorro por comida, até que eu cheguei longe, colocou um bonequinho, que é esse aqui, que é o cabeça de fita na capa. Enchemos as nossas mochilas e fomos para dentro dos trens. A gente ficava atrás das pessoas, fazendo rima de improviso e enchendo o saco das pessoas. As pessoas, às vezes, elas gostavam da rima e pagavam, compravam um CD. Às vezes, elas pagavam só para nós calar a boca também. Vamos aí, hoje cedo. Hoje cedo, quando eu acordei e não te vi, eu pensei em tanta coisa. Tive medo, ah, como eu chorei e sofri em segredo tudo isso hoje cedo. Holofotes fortes, purpurina. E o sorriso dessas mina só me lembra cocaína. Em cinco, abrem-se cortinas estáticas, retinas brilham. Garoa fina, ai que fita. Meus poemas me trouxe onde eles não habita. A fama irrita, grana dita, cê desacredita. Fantoches, pique, céu, supita. Mente, morto, tipo meu pai, nem eu me sinto presente. Aí, é rima que cês quer, toma, duas, três. Farta pra infarta, cada um de vocês. Num abismo sem volta, de festa, ladainha. Minha alma afunda igual minha família. Em casa, sozinha, entre putas como um café. São coisas que afetam sintonia. Como eu sonhei em tá aqui. Um dia é crise, trampo, ideologia. Pause é aqui onde nós entende a Amy Winehouse hoje cedo. Quando eu acordei, quando acordei e não te vi, eu pensei em tanta coisa. Ah, tive medo, ah, como eu chorei. Eu sofri em segredo tudo isso hoje cedo. Vagabundo, a trilha é um precipício tenso. O melhor, quero salvar o mundo, pois desisti da minha família. E numa luta mais difícil, a frustração vai ser menor. Digno de dó, só o pó vazio comum que já é moda no século 21. Flex com voz sagaz gravada contra vilões que sangra quebrada. Só que raps por nós, por paz, mais nada. Me pôs nas gerais, numa cela trancada. Eu lembrei do Racionais, reflexão. Aí os próprios pretos não tá nem aí com isso não. É um clichê romântico, triste. Vai perceber, vai ver, se matou. E o paraíso não existe. Eu ainda sou MC da rinha. Lotei casas do sul ao norte, mas esvaziei a minha e vou por aí, Talibã, vendo os boy bebê. 2 meses de salário da minha irmã. Renesis, Avelãs, Camarins, fãs globais, mano. Onde ele estava 10 anos atrás, showbiz. Como a regra diz, leque, a sociedade vende Jesus. Por que não ia vender rap? O mundo vai se ocupar com seu cifrão, dizendo que a miséria é o que carecia de atenção. Hoje cedo, quando eu acordei, quando acordei e não te vi, eu pensei em tanta coisa. Ah, tive medo, ah, como eu chorei e sofri em segredo tudo isso hoje cedo. Hoje cedo, quando eu acordei e não te vi, eu pensei em tanta coisa. Ah, tive medo, ah, como eu chorei. Eu sofri em segredo tudo isso hoje cedo. Hoje cedo, quando eu acordei, eu pensei em tanta coisa. Ah, te medo, ah, como eu chorei. Eu sofri em segredo tudo isso hoje cedo. História do hip hop no Brasil, acho que ela começa com
com uma parada que a gente tem aqui, a gente não vincula ao hip hop, que é o repente, sabe? É o jeito de se cantar muito próximo da fala, é a música sendo baseada em cima de uma batida, que ela é no pandeiro. E os americanos, eles fizeram isso também, só que de uma maneira eletrônica, né? Em 1973, por aí, né? Eles já tinham algumas experiências antes, mas eles fizeram isso também. É, no Brasil, acho que o primeiro cara que bateu no peito se não o primeiro, um dos, foi um cara chamado Pepeu, que foi o autor do primeiro rap que eu ouvi na minha vida. O Pepeu era um cara que cantava um rap chamado Nomes de Menina, que ele foi um rap que fez muito sucesso, assim. E até os dias de hoje o hip hop tem um amor muito grande por essa música, que ela é uma música engraçada, ela é uma música que tem um verso que diz: fiquei sabendo, tem um tal de Pepeu que canta rap bem melhor do que eu, em matéria de combate vamos combater, agora espero só você aparecer. E essa foi a primeira rima que eu ouvi na minha vida, eu achei uma coisa foda, assim, achei uma coisa fantástica. Aquele cara, ele canta, mas ele fala ao mesmo tempo, e a postura dos caras, tinha aquele negócio malandro de periferia, sacou? E tinham vários outros caras que vinham nessa mesma linhagem, assim, tipo N. Dinaldinho, Black Juniors, teve uma música de muito sucesso chamada Mais Que Linda Estás, sabe? Que era Mais Que Linda Estás, Mais Que Linda Estás, Eu Te Quero Namorar. E era o rap, ele era bem festivo. No princípio, a única coisa que a gente tinha era o boca a boca. Foi o lance de encontrar com as pessoas e falar: pô, escuta meu som. E com a chegada das redes sociais, hoje elas são uma vitrine fundamental. Assim, a internet se tornou a principal plataforma de distribuição do rap brasileiro, porque o rap, ele não é uma música que toca no rádio, ele não é uma música que a televisão veicula. É, a grande maioria dos artistas não são de gravadoras grandes. Me arrisco a dizer que 99% dos artistas de rap são independentes. Então, a ferramenta principal que a gente tem hoje é a internet, mas acho que a mais forte ainda é a rua, sabe? O hip hop, a rua. O hip hop, ele tem um vínculo com a rua muito forte, sabe? Principalmente em São Paulo. Ele tem o negócio do cara que vai na Batalha da Santa Cruz e as pessoas viram ele na rua, e de alguma maneira isso se espalha, assim. Isso eu posso falar com conhecimento de causa, porque foi o que aconteceu comigo, assim. As histórias do hip hop, elas circulam pelas ruas, até que elas vão ganhando uma proporção e corpo. E quando chega na internet, como foi o meu caso, era para divulgar aquilo para mais pessoas que estavam distantes de um lugar como a Batalha do Santa Cruz, que é uma batalha de MC que acontece ali na rua, onde os moleques vão, faz uma rima de improviso, leva seu CDzinho na mochila e compartilha. Hoje em dia, o negócio está tão louco que os caras levam só um pendrive lá, né? Nem mais CD, nem nada, já leva o pendrive, troca com outro ali na hora, sabe? Então, as ferramentas de divulgação do hip hop hoje são as ferramentas de divulgação que a arte independente conseguiu trazer para si, fazer ser benéfica para si mesma. A minha opinião sobre a pirataria é curiosa, porque a pirataria me ajudou, sabe? O mercado tradicional do Brasil, a indústria de música do Brasil, não reconhece um artista como Emicida, sabe? Para o mercado formal, um artista como Emicida não existe. Mas a pirataria teve a sensibilidade de entender que tinha alguma coisa nova acontecendo na música brasileira e que as pessoas gostariam de ter contato com aquilo. Então, os camelôs, eles filmaram meus shows e colocaram um DVD do Emicida, porque oficialmente eu não tenho um DVD Emicida solo lançado, mas nas barracas de camelô você pode encontrar o DVD do Emicida sendo vendido. E o que eu sou muito grato é que isso distribui o meu nome, meu trabalho, e faz com que eu seja conhecido em vários outros lugares, que infelizmente os meios de comunicação não colocam música nova, né, nos veículos grandes. Então, eu tenho uma história de gratidão até com os caras que me piratearam e me colocaram na barraca, porque isso é o que me fez ser parado na rua hoje, sabe? Faz com que as pessoas me reconheçam e saibam que sim, a música brasileira tem uma parada bem bacana para oferecer nos dias de hoje. Vai, DJ Nia, que abençoe.
Ei. Eu já esquematizei tudo, sozinho, outra vez. Meu bando de neguinho barrou o império dos seis. Um sapatinho devagar, devagarinho. Ó só, não tira não, aí João, onde é que tá meu team? A diferença é que eu vim pra sacar, não saquear. Pra não criar guiar, que no fim meus planos me há. Vou ratear, distribuir pros remelentos. E botar cara de zumbi em cada nota de 200. Se é pelo valor, senhor, nós tem os nossos. Vai do asfalto, palácio, negócios são negócios. Minha palavra vale na rua, onde não existe contrato. Queijo é a isca, porque eu vou lidar com vários ratos. Me pense, traz a ruda de Guiné, que pra tirar essas zicas só pela fé sou homem. Desde moleque, honro que tenho no peito. Minha mãe me deu caráter, meu caráter trouxe meu respeito. É nós que corre no caminho do bem. Nós que disse é nós, quando não virava o que tem. Nós, e nesse nós não existe um porém. Nós, e se não for nós, não vai ser ninguém. O nós é nós, que corre no caminho do bem. Nós que disse é nós, quando não virava o que tem. Nós, e nesse nós não existe um porém. Nós, e se não for nós, não vai ser ninguém. Deus ajuda aqui cedo, madruga pro turno. Imagina o que ele vai fazer por mim quando ganhar, que eu nem durmo. Nem percebo se é diurno, noturno, na campana igual soldado de metranca. Coturno, ligeiro, passando serol. Independente de plateia, faço o que tem que ser feito, que nem o sol. Cumpro minha obrigação. A tempestade não se pergunta se molha os homens ou não, ela cai. Quem não aguenta da frente sai, tiozão. Esse é o espírito do samurai friozão. Sem tempo pros bagulho escroto. Me pergunta que tipo de sentimento é o medo. Te respondo dos fotos. O meu é o mesmo a várias luas. Deixa o Zé me falar pelos cotovelos, que eu ainda falo pelas ruas. Pelo que eu creio, tipo as partes. Eu vim pra lutar por nós, mesmo que for pra morrer só, igual Joana Dark. É nós que corre no caminho do bem. Nós que disse é nós, quando não vira movimento. Nós, e desse nós não existe um porém. Nós, e se não for nós, não vai ser ninguém. O nós é nós, que corre no caminho do bem. Nós que disse é nós, quando não vira movimento. Nós, e desse nós não existe um porém. Nós, e se não for nós, não vai ser ninguém. DJ. De filho da p*** igual eu, que não suporta mais a mesmice que se estabeleceu. Rap se estabeleceu, se quem eu se estabeleceu. É porque vários dos vivos não faz jus, meu. Quem na antiga fazia o que eu faço, morria de trabalhar, hoje sei se rende pro cansaço. Inibido na preguiça, com tiriça, que quando atiça, só faz mover pela cobiça. Atividade pra dar continuidade nisso, não é pra concordar, é pra honrar o compromisso. Aí, trago em mim o que fez o pi mereceu, o que fez o pi mereceu, o que fez o pi aparecer. Pra que nossa disposição não se torne daqui a anos motivo de frustração, firmão. Vou garantir o mínimo. Tô ligado que os caras botam fé, mas nós também que é o dízimo. Vai, é nós que corre no caminho do bem. Nós que disse é nós, quando não virava o vintém. Nós, e desde nós não existe o porém. Nós, e se não for nós, não vai ser ninguém. O nós é nós que corre no caminho do bem. Nós que disse é nós, quando não virava o vintém. Nós, e desde nós não existe o porém. Nós, e se não for nós, não vai ser ninguém. Eu tenho poucas lembranças do meu pai. A lembrança, as mais fortes que eu tenho, é dele falando sobre os bailes,
Tem uma outra que acho que é a mais... A lembrança mais forte que eu tenho do meu pai é de um dia que ele voltou para casa com... Que até a lembrança que a gente retratou no clipe da Crisântemo. Porque foi um dia que o meu pai voltou da feira e ele voltou com um caminhãozinho embaixo do braço, sabe? Um caminhãozinho de brinquedo. Ele me deu esse caminhãozinho. A gente morava num quintal que tinham várias casas. E eu lembro que ele entrou pelo portão do corredor e me deu esse carrinho. Eu fiquei todo bobo. Quando ele me deu o carrinho, eu até esqueci dele, assim. Eu peguei o carrinho e fui brincar. A gente não falou muito, assim. Mas me lembro muito desses momentos. Aí, fora isso, as outras lembranças que eu tenho, elas já são mais tristes, assim. Porque eu me lembro muito do meu pai me levando pro bar, sabe? De levando a gente pra brincar no bar, assim. Ele ia lá pra beber e deixava a gente brincando no bar, assim. Eu... Às vezes minhas irmãs, são as lembranças mais fortes que eu tenho, assim. E a última, que é a, talvez seja a mais pesada, que eu lembro do meu pai no caixão mesmo, já, tipo... E no momento em que meu pai faleceu, eu não entendi que o meu pai tinha morrido. Eu e meu primo Daniel, a gente tava brincando no velório do meu pai. Eu lembro da gente passar correndo embaixo do caixão dele, tipo, é uma parada que hoje, quando eu me recordo, e no momento eu não entendi que eu tinha perdido o meu pai, que meu pai tinha falecido. Eu só fui entender que meu pai tinha falecido um ano depois, que foi o ano em que eu entrei na escola, porque quando chegou o primeiro dia dos pais, todo mundo tinha pai e eu não tinha. Aí, no dia de fazer o trabalho, eu comecei a chorar. Minha mãe é minha heroína. Sim. Eu nunca falei dessa história com a minha família. A gente nunca sentou e conversou sobre isso. Porque é muito... Não sei, é muito forte. Assim, muita coisa aconteceu ao mesmo tempo. Então, quando a gente entrou pro estúdio... Acho que era um momento de... A gente tava muito... Eu tava com esse espírito de voltar à raiz mesmo, mostrar onde tudo começou, ressaltar que nossos valores eram os mesmos, que a gente não se desapegou das nossas raízes. Então, foi bem importante, assim, poder ter esse momento de desabafo, porque a música, para mim, ela é como se fosse um grande divã, sabe? A música, ela é ali é onde eu consigo fazer uma espécie de terapia comigo mesmo, abrir meu coração e colocar ele para jogar essas verdades para as pessoas. Então, quando a gente fez a Crisântemo, concebeu a música, a primeira coisa que eu pensei, primeira não, mas foi uma das coisas que me veio, quem teria um texto que pudesse acrescentar dentro dessa música? Eu, Felipe Vassão, conversamos e eu cheguei na ideia de convidar minha mãe para contar essa história pela perspectiva dela, porque as pessoas que acompanham o meu trabalho já conhecem a perspectiva do Emicida, sabe? Eu já falei sobre isso em algumas outras ocasiões, mas eu gostaria que as pessoas sentissem a história pelos olhos de uma mulher que ficou com 4 filhos para criar na periferia de São Paulo. Crisântemo é isso, é a troca da perspectiva. É a minha perspectiva compartilhando com a perspectiva da minha mãe. Vou chamar minha mãe aqui, Dona Jacira. Rio, como pira do jogo, cumprimentou todo mundo, a lá vereador, e subiu o morro estilo viatura. Ele nos deu toda a fé de um pastor, depois sumiu, deixando só a dor, ignorou o aviso, devagar com andor e flertou por sobre a vida dura, trafegou aéreo, dançou sério, palas
serpente rasteja, credo, pobre mestre, sala, um cigarro no bolso, barro, fura Elise, bala no solo, onde impera qualquer bonde, é vala, vai, toma outro drink, se é o que lhe resta, toma outro drink, a vida é uma festa e viaja ao mi-clink, faz eterna tua cesta, vai, nem deu tempo pra dizer, vai, vai. E a vida é só um detalhe, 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 é tudo, é nada, é um jogo que mata, é uma cilada, a vida é só um detalhe, a vida é só um detalhe. Desceu, desceu, como na seca, a flor e nós seguiu, seguiu, juntando o que restou, uns retratos disso, foi morar de favor, bem quando eu vi que o mundo é sem calma, aconteceu, desceu, como Deus desenhou do que sutil, surgiu, um peito sofredor, era rato, bicho, fofo, fedor, mais saudade, quer sentir fome com a alma, e na ceia migalhas, no júri, mil gralhas, não jure, quem jura mente pra sempre, fé, falha, vida, morte, números, de neguinho aqui, é cada um com a sua coroa de espinho e diz qual a sua droga, TV, Eva, qual a sua droga, solidão, serva, onde você se esconde, onde se eleva, hein, o que é seu, em terra de ninguém. E a vida é só um detalhe, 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 é tudo, é nada, é um jogo que mata, é uma cilada, a vida é só um detalhe, a vida é só um detalhe. Era dia de Cosme, madrugada, chovia lá fora, e de repente alguém chama, Jacira, sou eu, Luiz, pressenti, Miguel morreu, o que mais poderia ser? Além do mais, meu coração já estava apertado, prevendo desgraça. Na festa do terreiro, a certa hora, o Erê subiu, e quem desceu foi seu sultão da mata. Me chamou e disse assim, pegue os meninos, vá para casa, prepare o coração e seja forte. Vá. Levantei, abri a porta e a desgraça se confirmou. Uma briga, o tombo, o seu Zé do Doce socorreu. O seu Zé é a representação do Estado no Jardim Fontales, talvez, quem sabe, até hoje. Notícia para dar, vaquinha para enterrar. Domingo, justo eu que me criei sem pai. Perder o pai já é uma tragédia. Perdê-lo na infância é sentir saudade não do que viveu, mas do que poderia ter vivido. O enterro, a volta, o olhar do menino marejando, pensando longe sem entender, e o meu coração apertado, sem conseguir explicar. O tempo foi encaixando tudo, os pertences dele sempre no mesmo lugar, e o velho chinelo abandonado respondem, ele não vai voltar. Os dias são escuros, mesmo com o sol quente. O silêncio de Miguelzinho cala, cada vez mais fundo no peito da gente. Quando o pai morre, a gente perde a mãe também. E eu já sabia o que era isso. Como pode alguém morrer no mesmo dia que nasceu? Obrigada.
rua é nóis, chapa. Salve! Quem é quem nessa multidão? Ei, olhe ao seu redor, camarada, pra que as trevas não levem seu brilho, pra que as coisas não saiam do trilho. Em todo momento, atenção. Ei, olhe ao seu redor, camarada, pra que as trevas não levem seu brilho, pra que as coisas ei, não saiam do neguinho, trilho. Caralho. Meu nome é Emicida, porra, zica, corra, trinca, brabo desde a orra, é o fim da zorra, fim dos freak, é mate ou morra, frio, masmorra, tio do morro, a desforra, cor, Etiópia, sépia, luz própria, rap é anticópia, nef, deixa em off, a fama, os clique, clique, ouço um slick, rick, no bote, igual deep, leak, ligeiro, pique, wikileaks. São velhas agonias, novas tecnologias, João. Vim pra ser bem 10, moleque montrão. De volta no ringue, é swing, no bang, dando sangue até o fim, fé, Dorothy Stang. E o gueto morrendo nos corró. E o rap brigando na net pra ver quem tem um tênis melhor. É cada um com sua cruz, João. Alá Jesus, andei no meio dos cuzão. Cedi, não. Quem é quem nessa multidão? Olhe ao seu redor, camarada, pra que as trevas não levem seu brilho, pra que as coisas não saiam do trilho. Em todo momento, atenção. Ei, olhe ao seu redor, camarada, pra que as trevas não levem seu brilho, pra que as coisas não saiam do trilho. Chame radical, mas não abraço que de ontem pra hoje ser preto ficou legal. Palhaços em festa, raiz cortada, a dor dos judeus choca, a nossa gera piada. Cana mata um clima bucólico, faz melancólico. Lá fui São Tomé no inferno dos católicos. Claro que o tom soa terrorista, meu país é um ciclista. Fã do filho do Ike Batista, regra selvagem, merda, paisagem tensa, essa tensa, onde nada compensa pra nós contra os boy frouxo. Tira a favela, ela te mostra 50 tons de roxo. Rejeitados, frouxo que gera um estilo torto, mas as pernas do Garrincha também era. Pobre, louco, também pudera. Não quer ouvir groselha, é mó boi, tio, não prospera. Quem é quem nessa multidão? Ei, olhe ao seu redor, camarada, pra que as trevas não levem seu brilho. Jamais. As coisas não saiam do trilho. Ei, todo momento, sempre atenção. Atento, ei, olhe ao seu redor, camarada, pra que as trevas não levem seu brilho, pra que as coisas não saiam do trilho. Nem todo mundo grita, é. Nem todo mundo grita. Nem todo mundo grita, é. Nem todo mundo grita. Nem todo mundo que tá, é. Nem todo mundo que é, tá. Nem todo mundo que tá, é. Nem todo mundo que é, tá. Salve Batalha do Santa Cruz. Salve Linha dos MCs. Salve Liga dos MCs. Duelo de MCs. A rua é nós, mano. Salve Vila Zilda, Fontales, Cachoeira, Jardim Curisco, São João, Pedreira, Doce, Saquinache. Pra mim o samba é a música mais bonita do mundo, sabe? Eu tive a oportunidade de conhecer diversos gêneros nessas minhas andanças, mas ainda não conheci alguma coisa que me emocione tanto quanto o samba. A riqueza rítmica do samba, a riqueza poética do brasileiro é uma coisa que me encanta muito. Então, quando... Eu preciso falar sobre essa semelhança dos dois. Acho que uma coisa que eu busco fazer na minha poesia é aproximar a pureza da minha poesia da pureza da poesia do samba, sabe? Que ela não tinha não se obrigava a ser combativa como a poesia do rap se obriga muitas vezes, mas a pureza dela trazia um despertar de consciência, traz um despertar de consciência que é muito bonito, sabe? Acho que são realmente frutos da mesma árvore, e o samba é o grande griot do rap, sabe? O samba é o grande mestre que diz os caminhos ideológicos e emocionais para que o rap siga na sua trilha. Felicidade, passei no vestibular. Ô, Glória! Mas a faculdade é
eu cantei com o Martinho foi... A gente cantou Madalena, cantamos vários sambas do Martinho, eu sou fã do Martinho. Se ele cantasse, passasse o repertório inteiro dele aquele dia, eu ia cantar junto com ele todas. Sabe, primeiro que quando me convidaram pra cantar com o Martinho da Vila, eu nem acreditei, sabe? Eu falei, porra, cara, eu vou subir no palco com o Martinho da Vila, eu tenho os discos dele de vinil. No dia que eu cheguei lá, eu mostrei os vinil pra ele, ele ficou assim, porra, você tem disco, mas você tem 20 e poucos anos, esse disco tem mais de 40, sabe? E ele, eu fiz ele assinar todos os meus vinil que eu tinha dele. No meu terno de campraia não tem mais botão, paletó, vê como já roubé de samambaia e já silenciou meu curió. Das Neves é um grande mestre, é um grande professor, ele é uma biblioteca viva, né? Ele é um cara que toda vez que a gente tem a oportunidade de tocar com ele, eu tenho sempre um grande aprendizado, porque você pensa que você está do lado de um cara que viveu 77 anos da música brasileira, sabe? Ele está ali, ele tocou com o Pixinguinha, sabe? Ele tocou com Chico Buarque, tocou com Ari Barroso, tocou com grandes nomes da época do rádio, sabe? É um período da música brasileira que eu sou muito fã, assim, que eu gosto muito de entender um pouco mais sobre tudo aquilo. Então, estar em contato com um cara que eu admiro tanto, muitas vezes até me emociona. Moeda, Red Cor, tá lembrado? Então, obrigado, seu Wilson, por fazer seu som sagrado. Sabe, me emociona porque eu tenho no seu Wilson um grande professor e ele me ensina muitas coisas, sabe? E nem só de música, assim, como de poesia mesmo, de valorização da raiz, assim. Ele é um cara bem-humorado, humilde e que só a única coisa que ele faz é compartilhar, sabe? Eu acho que essa é a maior bênção que a música pode ensinar para alguém até o final da nossa jornada na Terra. A única função da música é compartilhar. Ô, sorte! Obrigado, meu chefia! Ô, sorte! Sobre cada pé de feijão que brotou no algodão, não após dar cada detalhe do passeio dos caracóis. Voa sorrindo, brinca no vento, eu vi que o mundo pode ser velho e novo ao mesmo tempo. Viro rei, pirata e samurai, em resumo, no rumo, pai. Sou eu quem mata o leão, quem vence o dragão. Ufa, enfrenta a vida dura, Don Quixote doidão, de espada na mão. E ainda volto pra casa com a mistura e cantando um pá, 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 pará. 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 Menos um dente, o joelho ralado e eu atrás tipo um velho. Cuidado, cuidado, cuidado e pá, pai, ó, ó, vem, vem, só, tem, dó, dó. O cadarço deu um nó, pula como quem flutua e fala de abelha, bala. Olha a lua, o cachorro comeu a canetinha de sua alteza, princesa Cosquinha. Sou eu quem mata o leão, quem vence o dragão. Ufa, enfrenta a vida dura, Don Quixote doidão, de espada na mão. E ainda volto pra casa com a mistura e cantando um pá, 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 pará. Pá, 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 pará. Pá, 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 pará. Pa, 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 para.
pa-pa-pa-pará. Meu trabalho como designer, na verdade, ele está bem encostado, já está bem empoeirado faz um tempo. Eu sou apaixonado por ilustração, eu desenho, eu sempre quis fazer quadrinhos, mas quadrinhos é uma coisa que o mundo não entende como emprego, né? E há 15 anos atrás entendia muito menos. Então, a maneira de estudar design foi a maneira de estudar quadrinhos, mas fazer parecer para as pessoas que eu estava procurando um emprego, sabe? Então, eu estudei design, me formei, fiz algumas coisas, alguns trabalhos com ilustração para alguns livros, mas eu nunca fui realmente um designer de profissão, sabe, que pegou milhares de trabalhos. Eu sempre fugia um pouco disso e acabava indo parar dentro da música, sabe? E quando eu começava a fazer o trampo de designer sério, eu acabava escorregando e começava a fazer uma história em quadrinhos também. Eu queria muito contar a história, eu queria muito, sabe, mostrar como eu via o mundo. E o design, ele se limitava a uma ilustração. Eu não concebia o design em toda a sua potencialidade na época. Naquele momento ali, eu achava que o design era uma coisa que só funcionava atrelado a uma marca, sabe? Hoje eu consigo entender que ele é muito mais do que isso, mas eu acabava descambando para os quadrinhos sempre e queria contar a história de fase em fase. Dependendo do meu estado de espírito, eu queria desenhar o Batman batendo no Coringa. Outro dia eu queria fazer um mangá. Outro dia eu queria fazer uma história contando a história do meu bairro. Eu fiz um quadrinho que foi premiado, que se chama Revolução Através das Palavras. Em 2001 eu ganhei um prêmio com ele, o primeiro prêmio no troféu Geração Cultura. E ele contava a história do hip hop no Brasil, na periferia de São Paulo. Falava do rap, dava um resumo de como ele nasceu nos Estados Unidos e um pouco dele no Brasil também. E eu queria fazer isso. Na verdade, o que eu queria era achar uma plataforma que eu me sentisse à vontade para contar a minha história. O design foi uma das plataformas em que eu me senti muito à vontade. Ubuntu, vamos lá. Ok, Joe, seja forte é nossa cara. Fazer a vida ser certa mais que a morte. Eu me refaço a voz cada passo. É igual reflexo nas poças. Mandinga, coisa nossa. Eles não vão entender o que são riscos. E nem que nossos livros de história foram discos. Bamba Bamba é um bom samba. Alguns petisco. Que suco rende 2 litros. Melhor que frisco. Faz de conta que os racistas não perdem a linha. Quando erga a mão da filha dele sem armas nas minhas. Ruivas, morenas, pretas, divas, loirinhas, doidas pra curtir quermesse de quebradinha. De onde um DJ comanda e manda. Sabe o que faz MC São Griots? O mic é pros capazes, já toca o hard knock. Aham.
e quebra tudo e faz um mais arrepia agora. A África está nas crianças e o mundo está por fora. Então saravá Ogum, saravá Xangô, saravá, saravá vovó, saravá vovô, saravá, saravá mamãe, saravá papai. Ou de pele ou digital, tanto faz, é tambor, eu meto essa meme. Eu posso, eu tô pra ver, algo vale mais que um sorriso nosso. Graças ao quê? Graças aos raps. Hoje eu ligo mais quebradas do que o Google Maps. Então respeite meus cabelos crespos. Ok, ok, pronto, falei, chama. Axé, pra quem é de axé. Axé, pra chegar bem vilão. Independente da sua fé, música é nossa religião. Axé, pra quem é de axé. Pra chegar bem vilão. Independente da sua fé, música é nossa religião. Vai lá. Axé, pra quem é de axé. Pra chegar bem vilão. Independente da sua fé, música é nossa religião. DJ Niaque Axé, pra quem é de axé. Pra chegar bem vilão. Independente da sua fé, música é nossa religião. Assim ó, axé, pra quem é de axé. Pra chegar bem vilão. Independente da sua fé, música é nossa religião. Emicida começou como uma brincadeira, porque na batalha de MC, quando você vence, eu venho dos duelos de rima. Quando você vence o duelo, sempre alguém fala, oh, você matou o cara, hein, meu? Acabou com a vida dele. E eu... E como eu tava ganhando algumas, aí os caras falavam lá, chegou o homicida, chegou o homicida. Eu falava, não, mas não sou o homicida, eu não mato todo mundo, eu só mato os MCs, sou o homicida. Aí, durante um tempo, os caras ficou chamando, ó lá, o inseticida lá, o não sei o quê. Pegaram várias coisas que tinha terminação cida e ficavam me zoando. Mas no momento que eu fui cantar mesmo e eu precisava ter um nome artístico, eu... Quando eu pensei o que seria, eu falei, pô, homicida. Sabe? E ficou, e é um nome que eu me identifiquei. Com o passar do tempo, eu criei até uma sigla, que é Enquanto Minha Imaginação Compor Insanidades, Eu Domino a Arte. Sabe? E vencendo as batalhas e construindo a trajetória que eu construí, acho que Emicida faz um sentido muito, muito maior hoje até do que no começo. Acho que Triunfo foi a música que... Ela é importante pra mim, obviamente, porque eu fui o cara que cantei ela e que compus ela. E junto com Felipe Vassão, a gente fez um clássico da história da cultura hip hop no Brasil. Sabe, desde da morte do Sabotage, acho que não se falava de rap mais na intensidade e na entonação que se fala a partir de 2007, 2008, sabe? Que foi quando a gente começou a ganhar um pouco mais de popularidade e trazer esses holofotes para a cultura hip-hop também. Então, acho que a gente estava num momento muito triste, assim, porque a gente perdeu uma pessoa muito importante para a cultura. Triunfo foi a música que virou essa chave, sabe? A minha leitura de Triunfo é o... Triunfo foi Levanta e Anda para o rap nacional em 2008, sabe? Que disse... A gente tem que continuar e ser forte para honrar a história de todos os caras que caíram lutando pela nossa cultura. Porra, obrigado. Aí vocês querem me fazer chorar. Eu tô numa fase sentimental, não pode me falar essas coisas. É uma honra estar aqui de volta. Maravilhoso mesmo. Palco abençoado. Vamos, DJ. Mas sempre vai ser. O Zé Povinho só pode falar, mas o mundo todo pode.
de tanta fofoca. Tamo na rua dando salve, é pique a Donirã. Saudosa maloca, canta a vida e conta as notas. Zica, brilha e foca, espanta os filha da p... As intrigas desses pipoca se arruma. Sorri e acostuma, ganha grana só pra mostrar que grana não é porra nenhuma. É pela arte, não pelos prêmios. Pisa na high society, faz sua parte bem. Mantenha a raiz, tipo gêmeos. Mas quer carrão e mansão, né? Por que não tá sem patrão de avião? Por que não quer opção, quer salmão? Por que não ser feliz, João? Diz aí, por que não se no choro foi nós também? Por Deus, amém. Quase, hoje é esfriando a cabeça, aquecendo as naves de mente fértil. A mil tipo um projétil, é tio, mete o louco que estouro pra nós é pouco. E a cola polo de listra, sinistra, as lupa preta, vrá. E os cordão à vista, eu vim deixar claro que eu sou escuro, tesouro raro, num jogo duro. Mas tô em campo, canto pro meu santo. E os vermes tremem mais que com tecno brega da Gabi Amarantos. Orgulho negro, sorriso afronta. Nós não é melhor nem pior, e nem da sua conta. Vai! O Zé Polinho só pode falar. Só falar. Obrigado.